Olá, amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Eu estou aqui hoje com o Conselho Diário da Cigana, dia 13 de 8 de 2019. Antes de ir para o conselho, já sabe, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa aquele joinha, tá? Seu joinha no começo do vídeo é muito, muito importante. É ele que faz a divulga divulgação desse vídeo, tá? Faça um comentário e compartilhe com os amigos. Quer uma consulta com baralho cigano, tarô de Marcélia, runas sagradas de Odin ou os perfumes consagrados de Dona Sete Saias e Pai Oxóssi? Dona Sete Saias para o amor, Pai Oxóssi para prosperidade financeira. tá? Anéis consagrados também, camiseta, tudo que tem na minha lojinha. Você também pode estar tá entrando em contato comigo no WhatsApp que aparece na sua tela ou comprar direto lá na minha loja. O link está na descrição do vídeo. Tenho também o meu novo canal. Tá? Vai lá, confere meu novo canal. O link está na descrição do vídeo também aqui no izinho, aqui em cima. E agora, vamos lá para o conselho da Cigana. Conselho Diário da Cigana, 13 de 8 de 2019. Escolha entre a carta de número 1, a carta de número 2 e a carta de número 3. Para você que escolheu a carta de número 1, saiu a mandala da alegria. Esta mandala revela que você está vivenciando um momento que precisa valorizar as pequenas alegrias do seu dia a dia. Cultivar a alegria e conservar a mente tranquila pode ser a melhor atitude para este momento. Liberte-se de suas preocupações, concentrando-se no que há de melhor a cada dia. Para você que escolheu a carta de número 2, saiu a mandala da sensibilidade. Esta mandala revela que você pode possuir uma grande sensibilidade. Mesmo que ainda não esteja totalmente desenvolvida, silenciar a mente e prestar atenção aos seus sentimentos pode revelar aspectos de sua personalidade ou de uma situação que ainda lhe são desconhecidos. Momento propício para reflexão. Para você que escolheu a carta de número 3, saiu a mandala da agressividade. Esta mandala revela que você pode possuir uma grande ansiedade devido a uma agressividade que não pode ser expressada. Reprimir a agressividade pode não ser o melhor caminho. Procure usá-la como energia para o autodomínio, expressando suas contrariedades e dizendo não quando for preciso, com segurança e autocontrole. Gostou do vídeo? Então já sabe! Deixe aquele joinha, faça um comentário e compartilhe com os amigos. Muita paz, muita luz e muito achar na sua vida.